Então, o tamanho para mim está perfeito, porque eu sempre uso papéis grandes, papéis de tamanho A3 para cima. Não, super me adaptei a ela. Achei muito prática. A que eu estou acostumado a usar, ela é um trombolho, então acaba atrapalhando muito você gerar o papel quando precisa. E nessa aqui eu já achei bem mais tranquilo isso. Uma coisa que eu notei foi que a mesa não esquenta muito, como é de costume das outras mesas. Eu achei que a intensidade da luz é a ideal. Não cansou minha vista. O fato dela ser regulável também achei isso muito bacana. Algo que eu não tinha visto nos outros modelos que eu já testei.